Este filme vai orientar soldadores e profissionais de segurança a como prevenir-se dos riscos envolvidos na soldagem e corte de materiais, aumentando a segurança operacional desses processos. Nele serão mostradas as principais causas de acidentes e apontados os procedimentos e acessórios para evitá-los. Anualmente, milhares de profissionais são afastados, vítimas dos mais diversos acidentes de trabalho. Para minimizar o número de acidentes nos processos de solda e corte, todos os operadores devem conhecer os riscos envolvidos nesses processos. Para uma combustão, é necessário reunir os três elementos que compõem o triângulo do fogo. O primeiro elemento é o combustível. Na soldagem, o gás normalmente utilizado é o acetileno. O segundo elemento é o comburente. No processo de solda e corte, o comburente mais utilizado é o oxigênio. Presente no ar atmosférico, este gás pode ser fornecido no estado puro e em cilindros. Para iniciar a combustão, é necessária uma fonte de ignição. Na soldagem, deve ser utilizado um acendedor específico para este fim. Para a extinção de uma chama, devemos eliminar o fluxo de gás combustível. Como o ar atmosférico é composto de 21% de oxigênio, a interrupção do fluxo do comburente não extinguirá a chama. Os gases utilizados nos processos de solda e corte são acondicionados com alta pressão em cilindros especialmente desenvolvidos para este fim. Em um cilindro de oxigênio, por exemplo, a pressão interna aplicada em cada centímetro quadrado de sua superfície equivale a uma força exercida por um peso de 200 kg. Esta pressão é 200 vezes superior à pressão atmosférica. Alguns manômetros apresentam suas escalas em libras-força por polegada quadrada, em inglês, PSI. Nesta unidade, a pressão de um cilindro cheio de oxigênio seria de aproximadamente 2.800 libras. O acetileno é fornecido em cilindros produzido pela reação entre água e carboneto de cálcio, conhecida como carbureto. O acetileno é uma substância gasosa composta por carbono e hidrogênio. Quando queimado na presença do oxigênio, produz chama de temperatura mais alta do que qualquer outro gás de uso comercial. Demonstraremos a seguir a reação que se produz na mistura entre oxigênio e acetileno. Somente oxigênio. Somente acetileno. Nesta experiência, os dois gases foram misturados em proporções inferiores às utilizadas normalmente nas soldagens. Atualmente, outros gases combustíveis estão sendo usados nos processos de solda e corte. Para evitar explosão, algumas precauções devem ser seguidas no manuseio e armazenamento dos cilindros. O deslocamento manual do cilindro deve ser feito em carrinhos específicos, sempre com a tampa de proteção fixada. Devem ser evitados a queda dos cilindros e o impacto de uns contra os outros. Os cilindros nunca devem ficar próximos do local de soldagem ou corte. Os locais de soldagem devem dispor de extintores de incêndio em perfeitas condições de uso. Os cilindros vazios devem ser separados dos outros e identificados com a palavra vazio. Nunca devem ser pendurados nos cilindros ferramentas e outros objetos que possam danificar as válvulas e os reguladores de pressão. A reação do oxigênio com óleo ou graxa pode provocar explosão.
Por essa razão, os cilindros e acessórios que entram em contato com o oxigênio devem ser mantidos livres dessas substâncias. Deve ser evitado o manuseio dos cilindros e acessórios com as mãos ou luvas com óleo ou graxa. Todo cuidado deve ser observado para evitar que jatos de oxigênio atinjam roupas com esses materiais. As mangueiras de acetileno e outros gases combustíveis são identificadas pela cor vermelha. Já as mangueiras de oxigênio são identificadas pela cor verde. As conexões das mangueiras para acetileno e gases combustíveis têm rosca esquerda. As de oxigênio, rosca direita. Não é aconselhável que sejam feitas emendas e reparos com fita adesiva, nem que sejam usadas conexões de cobre. Antes de iniciar a soldagem, devem ser verificadas as pressões do oxigênio e do acetileno e se as mangueiras foram devidamente purgadas. A manutenção das perfeitas condições de uso do maçarico e sua limpeza periódica são fundamentais para a segurança do operador. Para o acendimento do maçarico com facilidade e segurança, devem ser usados apenas acendedores específicos ou chama-piloto. Fósforos ou isqueiros nunca devem ser usados. O retrocesso de chama pode ser causado por falta de purga do maçarico, bico frouxo, juntas danificadas ou sujas, trincas ou deformações do maçarico e pressão do combustível diferente da recomendada. Na ocorrência do retrocesso de chama, a válvula de oxigênio deve ser fechada imediatamente e, a seguir, a do combustível. Para evitar o risco de retrocesso de chama, são instaladas válvulas anti-retorno nos reguladores de pressão. Para evitar o risco de explosão por retrocesso de gás, são utilizadas válvulas anti-retrocesso, uma para oxigênio e outra para acetileno. Vários processos de solda e corte utilizam energia elétrica como fonte de calor para a fusão de metais. A energia elétrica possui duas grandezas básicas: tensão, expressa em volts, e corrente, expressa em amperes. Para que a corrente elétrica circule, é necessário aplicar tensão em um condutor. Os metais, em sua maioria, são considerados bons condutores. O corpo humano, por ser constituído por 70% de água e rico em sais minerais, é considerado um bom condutor. A passagem de uma corrente elétrica através do corpo pode gerar vários danos à saúde. Se o soldador não utilizar equipamentos adequados de proteção, pode ficar exposto aos efeitos da corrente enquanto troca os eletrodos. O perigo é bem maior em ambientes quentes, pois o suor diminui a resistência elétrica do corpo. A tensão de operação da soldagem com arco elétrico atinge 35 volts, de acordo com o tipo do processo utilizado. Apesar das voltagens de solda não serem altas, não podem ser desprezadas como risco potencial. Todas as conexões devem estar perfeitamente ajustadas a fim de evitar aquecimento e a produção de faíscas, com o consequente risco de incêndio. Para aumentar a segurança no processo de eletrodos revestidos, é necessário o uso de porta-eletrodos em boas condições. Nos processos MIG-MAG e TIG, as tochas e acessórios devem estar em bom estado de uso.
No corte plasma, a voltagem em vazio pode atingir 300 volts. Durante o corte, a tensão média é de 115 volts. Nos processos de solda e corte por combustão e arco elétrico, há liberação de grande quantidade de energia na forma de radiação luminosa, infravermelha e ultravioleta, em níveis muito superiores aos tolerados pelo corpo humano. Nesses processos, é obrigatório o uso de máscaras e óculos com lentes específicas para cada tipo de aplicação. Outras partes do corpo também devem ser protegidas com o uso de EPIs, equipamentos de proteção individual, botas de solado isolante, perneiras, avental, mangotes, luvas de raspa. Durante a soldagem e corte de metais, são liberados fumos na forma de óxidos metálicos e gases. A quantidade e a composição desses fumos variam de acordo com o processo e os níveis de energia empregados. Os operadores devem evitar a exposição direta aos fumos com uma boa ventilação e a utilização de equipamentos de aspiração centralizada ou individual. Nas soldagens em ambientes confinados, deve ser garantido o suprimento de ar fresco ao soldador com o uso de máscara específica. Normalmente, os ruídos emitidos nos processos de solda e corte não ultrapassam os limites de segurança. Estes limites, porém, podem ser ultrapassados na preparação e limpeza das peças a serem soldadas e no corte plasma acima de 100 amperes. Nesses casos, é necessário o uso de protetores auriculares adequados.